Mas uma na polícia dá o claim e que sai nessa água e olha não acaba de fazer mais nada é coim que precisa passar timbia senhor presidente vou de capa de transparência senhor presidente não estou destruindo um possível operador a trove então nós vamos pegar o gosto que nos questionam não está bem mais não. Pasobra, qual é bom? Senhor, se fosse como disse a hoje, é possibilidade não de mercado de petróleo para o próximo ano não está limitada. Então, não bom está, não há hasi, não análise. Foi de começo com a situação de petróleo, anda calcular, tem 20 anos. Quando a gente tem a federia, não está sacando a inversão back, então se eventual, não é dias aí mais, não tem mais ganache. E bem, um aproximadamente 30 anos, você compra o mundo do bem moderno, nós mesmos sabemos que beijo com a parte de Wassersoff, o ministro de Economia, com o Landa, com o time que nos alanta, que bem, tem bastante tecnologia moderna que também. Pero, se não saímos com o claim milionário hoje aqui, nós somos defuntos. Você não vai provar com um documento não assalto. Então, por prova, mas eu, essa membro do parlamento não aqui dentro de não. Eu vou passar a pedir meu documento. A mim de não. Se que me encheu não, não me mandei para mim, mas eu me entendi de saber mim. Para eu lhe contar-me. Você sabe o ponto aí, Fenerio. Eu vou entrar no ponto aí, mas eu não tenho um bom documento que eu me lhe, se que eu não mandei para mim. Para mim, eu me sei, eu me dei bom, ok, mandei para mim na app. Eu estou disponível uma marca, eu vou dizer, sali para lançar se sali também. Insomma, é constante que não está com essa uega com ele. Não está por nada, me pôs zundra, me pôs parte política de um parlamento de MDT, por hoje que não me sabe, não está do nome, me está tume, me está insistindo um pouco mais, senhor presidente. Insomma, me saco se algo vai roubar, não é país que tem problema. Então, hoje que é país que está parado na porta de um problema. Que é hoje que me tem mal, me manda e amanhã, o trabalho se minou se não ganhou milhares de bolos. Depois que dois meses não ganhou milhares, então me chamaram, chamei o time para ver se vai conseguir ganhar outro para nos possível conversar.